Estamos louvando o Senhor, de louvando o Senhor de deixar um versículo se encontra em Salmo 73, a partir do versículo 28, que diz: mas para mim, bom é aproximar-me de Deus, pois a minha confiança no Senhor Deus, para anunciar todas as suas obras. Amém? Louva no Senhor, né? Peço que a igreja me ajude, é um louvor antigo, mas aleluia, Deus. Tempestade vier te afogar, vem com toda autoridade e manda calma.